Pessoal, eu continuo aqui visitando o Valtencir do Jardim de Alá. A cidade aí, para quem está vendo o vídeo de outro estado, é Juiz de Fora, Minas Gerais, hein? E ele tem uma coleção de brinquedos, bicicletas e carros da Volkswagen, né, dos anos 60, 70. Agora vamos ver outras coisas que tem, que ferramenta que não acaba mais, né? É, isso aí é pra gente desmanchar, brincar de desmanchar, né? É uma terapia, de, né, não? É, ficar brincando de mecânico. Eles falam que a profissão boa do mecânico, o mecânico é a melhor profissão porque ele pode trabalhar deitado, né? Então você fica deitado debaixo dos carros. Debaixo do carro, né? Mas tem que fazer força, né? Tem que fazer força. Agora você é mecânico profissional? Não. Eu faço por hobby, só pra fazer pra mim mesmo. Às vezes eu gosto de desmontar, montar de novo, então profissional não. Antes de mostrar... Eu não tenho conhecimento tão profundo sobre o assunto. Né? Antes de mostrar as bicicletas, estou vendo aqui uma lata da Atlantic. Óleo de freio. Esse é óleo de freio? É, esse é dos anos 60, essa lata. Ó. Anos 60? É, por aí. Tem até lata de leite ninho antigo aqui, ó. Tem lata de rapaz, biscoito, aqui tem, se procurar, acha tudo, né? É, lata de biscoito do tempo da aqui vovó. É, cada um é parafuso, é disco, é... Aqui, ó, tem essa aqui é bonitinha, antiga, bem antiga. Né? Uhum. A gente vai improvisar. Posso abrir aqui? Né? Pode, ó, cheio de broca aí pra furar. Gente, olha a lata dessa, a gente não vê nunca, não vê mais. É, né? Ó, aquele biscoito de champanhe. Biscoito de champanhe. Eu acho que é anos 50 isso. É, né? Por aí. Vai aparecendo na feira, a gente vai comprando alguma coisa, vai guardando. E o velocípede aqui? Esse velocípede aí é muito interessante a história dele. Eu achei esse velocípede numa caçamba de lixo, de entulho. Tava do jeito que tá aí? Não, eu restaurei ele, né? Mas na verdade eu passei, a pessoa jogou fora na caçamba e eu vi só essa rodinha aqui pra fora, assim, ó. Tava lá, só a rodinha aparecendo, ele tava entupido no entulho. Aí eu peguei, parei, olhei e falei, isso aí é um velocípede. Aí perguntei à pessoa, esse aqui é de vocês? Ele falou, eu falei, posso ver esse negócio? Pode? Aí quando eu tirei, que eu vi que ele tava completinho, falei, vocês não me vendem, me dá? Eu falei, não, pode levar pra você. Aí eu restaurei ele e tal. Tá com tem gente que joga fora o que, é um tesouro, né? É um bandeirante, um triciclozinho da época, né? Bandeirante. Lá tem... E as bicicletas aqui? Então é Calói Berlineta. Só que são infantis, né? São três. Essa daqui é a Berlineta infantil. Aquela ali é uma croizinha da época para as crianças brincar de bicicleta cross. Tem duas. E tem duas Berlineta... Uma dobrável, tem uma normal e uma dobrável igual aquela outra lá. Tudo Calói ou tem Monark aí? Não, aí tem essa daqui que é uma Monark, uma brisa. Ó. Essa rosa essa aqui? Essa rosa aqui é uma brisa, Monark. Aquilo ali é uma cadeirinha de carregar a criança em bicicleta naquela época. Antiga? Comum, né? Os pais carregaram a criança no quadro. E lá tem um jipinho, lembra do jipinho? Aquele jipinho? Eu tinha um verde. Eu ganhei quando tinha uns 3, 4 anos o jipinho do meu pai. Esse aí nós verde. Vamos, esse aí nós vamos restaurar porque tá faltando as rodinhas. Uhum. É, a gente encontrou isso aí também jogado fora. Aí... Aposto que tem muito marmanjo aí que já brincou nisso. Ah, com certeza. Pro lado de cá, meu amigo querido, deixa eu pegar aqui essa Kombi aqui, ó, que ela é uma réplica, né, miniatura da Kombi verdadeira. Ah, é. Né? É, isso são uns enfeites. Ali uns troféus de participação. Os troféus de participação da AVA, uhum. Dos eventos. Esse aqui... É, de Mar de Espanha, foi agora esse último evento que a gente foi. Da AVA tem muitos aí, tá vendo? Ó. Uhum. Da AVA tem. Tô vendo tem um todos. Ônibus aqui, você não pensou em ter um ônibus ainda não? Eu tive um ônibus, Mercedes-Benz 1958. Mas aí eu passou. vendi ele o ano passado. Porque o ônibus é mais complicado pra você guardar, pra poder. Você guardava ele aonde? Eu guardava no outro terreno que eu tenho do lado de lá. Mas é complicado, aí tem que tocar manutenção sempre um dia e. Às vezes demorava a sair, dava um probleminha, então acabou dando muito... Paralelo a essa sua, esse seu amor pelos carros, qual o outro tipo de atividade que você tem? Ah, eu trabalho numa construtora, né? Uhum. De fora já há muitos anos, já até aposentei trabalhando lá. Uhum. É, eu sou engenheiro de produção e continuo trabalhando ainda. Agora, nesse período de pandemia, nós estamos em home office. Todo mundo, né? É.
Mas eu continuo trabalhando ainda. Vamos passar pro lado de cá, meu amigo Valtencia? Eu quero que você me mostre aquela estante ali, com aquelas latas ali. Ah, mas isso aqui são latas antigas, não, né? Isso é lata de tinta que vai sobrando aí das pinturas. Você vai colocando aí. E vai guardando. Sempre tem um restinho de tinta. Assim. Ah, mas aqui tem umas miniaturas aqui, olha. Bacana. Vamos mostrar aqui, tem um ônibus. Deixa eu puxar essa aqui. Olha só cada miniatura, hein? Isso aí você foi colecionando ao longo da vida, Valtencia? É, isso aí foi, vai aparecendo, a gente vai. Você tem uma réplica do ônibus que você possuía? Não, tem não. E esse ônibus aqui? Esse é um ônibus que na época fez muito sucesso, que ele era uma adaptação de um caminhão, né? Com a frente do caminhão. E é um negócio muito raro hoje. Tem os da Chevrolet, tem da Ford. O Dejaí tem um, né, que você viu naquela foto lá. Mas é um valor astronômico um carro desse aí, quando acha. É. Essa aqui é a Brasília. 75? É, essa é a Brasília 75. E aqui embaixo tem aqui os esportivos aqui. Aqui são os carrinhos aqui. Os mais modernos. Esses ônibus pequenos aqui, meu filho teve no Japão, aí ele trouxe pra mim de presente, tá vendo? Isso aqui é um ônibus articulado que roda no Japão. São versões originais lá do Japão. Então esses três carros aqui ele trouxe pra mim lá de... Rapaz, aqui um caminhão da Kibon que eu não vejo há muito tempo. A Kibon, não sei se ela acabou. Não, a Kibon existe, né? Existe. Aí tem uma veraneia aqui, uma ambulância. Uma ambulância veraneia, era usada muito para ambulância e polícia, né? É, esse aqui é um Toyota, né? Toyota Bandeirante. No caso aqui ele é da Light, né? E aqui é uma Ford F100, também é um carro muito bonito. Uma Kombi escolar aqui embaixo. Olha o Fusquinha aqui. É, esse é um Fusquinha também da época. Ano? 61. Esse é um modelo aqui 61. Embaixo tem Kombis. São várias Kombis. Agora aqui tem um carro aqui. A Rural aqui. Ah, é, tem a Rural. E esse Jeep aqui? Que Jeep esse é esse? É o Bandeirante. É o Toyota Bandeirante. É o mesmo desse aqui, ó. É o mesmo desse aqui de é cima? É o mesmo desse aqui. Só que esse aqui é uma versão... que é particular, né? Esse aqui era uma versão de empresa, né? Agora aqui no fundo aqui não vai dar pra ver não, mas ali atrás, naquela embalagemzinha ali, tem uma Kombizinha que o meu filho trouxe do Japão pra mim também. Aliás, desculpa, do Japão não, eu trouxe da Alemanha. Só que eu nunca abri essa embalagem, ela tá na versão, assim, na escala 1:32, e se tirar ela dali, a gente... Ah, não, desculpa, eu tô mostrando lá, é essa aqui, ó. Essa aqui, da frente aqui, ó. Ah, sim. É, ela tá... Ela tem é um todos, Hot Wheels. É tipo um Hot Wheels, mas na Alemanha eles fazem como uma réplica, com uma perfeição de 100%, todos os detalhes que tem no carro. Rapaz, eu tava vendo outro dia o programa Trato Feito, apareceu um rapaz lá, um senhor, com um Hot Wheels dos anos 60, valendo quase que R$1 milhão. Eu fiquei assim, por pouco o Rick não comprou. R$1 milhão, um carrinho deste tamanho aqui, ó, tamanho menor que o meu dedo, né? É. Aqui embaixo tem alguns também, ó. Tem uns modelos. Ali... Aqui são esses modelos nacionais, né? Aqui é o Passat, esse aqui é o Maverick... Esse é o Chevette, esse é o Corcel, esse daqui, ó, esse aqui é o Aeroíris, o Zé do Caixão, a Variante, esse aqui é um Fiat 147, o Fusca, outra Variante aqui, um Gordini, e pra terminar, esse aqui é um, como é que chama, gente? Esqueci o nome desse carro. Olha, você é apaixonado por carro mesmo, hein? Parabéns. Aqui algumas logomarcas, né, nessa variante aqui, olha, Pirelli, aqui nós temos Esso, aqui o bonequinho da Esso. Você sabe que eu ganhei recentemente de um amigo, eu ganhei um chaveirinho da Esso. Você viu ali a mala da Vale, eu achei aquela mala... E essa mala aí? Então, essa mala eu encontrei sem uma demolição, numa obra que a gente fazia. Meu Deus, aham. Aí essa mala devia ser de um piloto, uma aeromoça, alguém que trabalhava na Vale e deixou essa mala lá. E fica de enfeite, né? Fica de enfeite. Né? E pode ter utilidade no futuro também, né? Ela hoje é um enfeite do objeto da época. Né? Bom, aqui tem um carrinho aqui antigo também, né? É, um carrinho de brinquedo. Eu ia tentar fazer um jipinho com isso aí, aí apareceu o jipe lá, a gente não mexeu mais com isso aí.